Sejam bem-vindos ao canal Mundo Oculto, eu sou o Senhor Oculto. Hoje eu venho convidar a todos os meus inscritos e você que está vendo esse vídeo agora nesse exato momento a conhecer o meu canal no Dailymotion. O YouTube anda deixando muita gente de cabelo em pé ultimamente. Pessoas reclamando da perda de visualização, da perda de inscritos no seu canal e outras coisas a mais. Então eu venho convidar a todos vocês a conhecer o Dailymotion. Muitos youtubers já estão migrando para o Dailymotion, youtubers grandes e youtubers pequenos e médios também. Então aqui na descrição do vídeo vai estar o meu Dailymotion, Mundo Oculto, lá no Dailymotion. Um abraço a todos vocês e até o nosso próximo vídeo.